Já voltamos com o nosso papo com a professora Elaine, ela que é pró-reitora adjunto de pesquisa. E professora, voltando ao assunto da pesquisa, a Academia Brasileira de Ciências, né, afirmou que mais de 90%, 95% das pesquisas vêm de universidades públicas, federais, estaduais. Falando um pouquinho da UFRN, qual a importância da UFRN no cenário nacional? Essa pergunta, Alisson, é muito importante, porque nos ajuda a entender de fato o papel, né, a relevância da UFRN no cenário nacional. Para você ter uma ideia, hoje existe um ranking das universidades que mais produziram produto científico, nesse caso são artigos científicos, né, de divulgação internacional. E nesse ranking, que foi publicado nesse ano de 2019, mas é referente aos últimos 5 anos de pesquisa, nesse ranking a UFRN ocupa a 21ª posição. Tá? É uma excelente posição, ela é a terceira universidade do Nordeste, então ela fica apenas atrás da UFC e da UFPE, que são duas universidades muito grandes, de estados então maiores. Então essa posição da UFRN nos orgulha muito. Professora, falar do orgulho, né, da UFRN, a universidade também vai estar premiando alguns professores, né? Exatamente. Como uma iniciativa de tentar trazer então um pouco para os nossos estudantes de graduação contato com pesquisadores renomados, a UFRN tem muitos pesquisadores renomados. Para você ter uma ideia, a gente tem em torno de 200 pesquisadores produtividades, né, do CNPq, são bolsistas produtividade. Desses 200, em torno de 60 são considerados de alto nível. E aí a ideia justamente é provocar um pouco esses pesquisadores para que eles se candidatem para esse prêmio e que venham então apresentar uma palestra no simpósio no Congresso da Iniciação Científica, né, numa das tardes, para que os alunos então tenham acesso a essa pesquisa, que é exatamente a pesquisa de ponta de pesquisadores que são considerados renomados na instituição. A ideia é essa. Professor, e como vai funcionar a questão do julgamento? Como é que vai ser isso? Quem vai julgar? Como é que tá? O julgamento, as pessoas, então, os interessados vão se candidatar a partir de um edital que foi lançado pela Propesc, e esse julgamento vai ocorrer a partir de uma comissão que vai ser indicada pela Propesc. Então, são pesquisadores também renomados de fora da instituição e que vão observar, né, tanto o currículo quanto a relevância da pesquisa desses pesquisadores destaques, a ponto de dizer este de relevância para ganhar o prêmio nesse ano, então para ser o premiado deste ano. Agora, professora, para finalizar, como você acha que o Brasil pode apoiar a pesquisa? O apoio público é muito importante, né? Isso não existe pesquisa sem um apoio público. Isso é assim em outros países muito desenvolvidos. Então, haverá necessidade, sim, de um apoio público. Esse apoio pode vir do governo do estado, do governo federal, de prefeituras, inclusive, dependendo de alguns estados ou de alguns locais onde são mais desenvolvidos, isso ocorre. Mas, obviamente, que existem outras formas que podem dar sustentação à pesquisa. Muitas vezes, alguns laboratórios podem prestar serviços, e aí, ao prestar serviço, esses serviços são pagos, o que auxiliaria o laboratório a se manter. A UFRN já está trabalhando nessa vertente, no sentido de promover a catalogação dos laboratórios de pesquisa da instituição que tem potencial para prestar serviço. E aí, essa é uma das formas de a gente, por exemplo, também viabilizar, de certo modo, a pesquisa científica na instituição. Então tá certo. Obrigado, professora, pela sua participação aqui no Por Dentro do Campus. Eu entrevistei agora a professora Elaine, ela que é professora e pró-reitora adjunta de pesquisa aqui da UFRN. O ministro da Saúde, Luiz Henrique Mandetta, esteve em Natal na última semana. Ele conheceu o Laboratório de Inovação Tecnológica em Saúde da UFRN. A gente conta agora como foi esse encontro. O ministro Luiz Henrique Mandetta esteve no Laís para conhecer os projetos de pesquisa em saúde desenvolvidos no laboratório. As soluções criadas aqui são referências no país e o trabalho é acompanhado pela equipe do novo ministro desde antes do início da gestão. Eu acho o Laís uma das referências para o SUS. Ele é formado, inspirado, maior parte dos projetos aqui financiados pelo Sistema Único de Saúde para inovações em inúmeras situações, problemas relacionados à condição de doença, diagnóstico, processos que partem das necessidades do Ministério.
Talvez essa seja a grande característica. Não um laboratório que pesquise e vá ao Ministério para financiar a sua pesquisa, que ele acha que é interessante, mas ele parte do problema apresentado pelo Ministério da Saúde. Nós trabalhamos com uma linha muito base de pesquisa e trabalhamos em cima do jornalismo científico. É através do jornalismo científico que a gente consegue mostrar para a população o valor real daquilo que é produzido na universidade. Então, a comunicação, o jornalismo tem um valor muito grande para aquilo que a gente faz, porque promove empatia da sociedade, engajamento com os projetos, com a educação, com a universidade, com os institutos federais que tanto produzem para o nosso estado. E aí a gente vê o resultado se traduzindo através da fala dos ministros que tiveram aqui e reverberam não somente aquilo que acontece no LAIS, mas acontece em todo o país no âmbito das universidades. Durante a visita do ministro a Natal, também foram assinados atos de liberação de recursos para a saúde no estado. Nossa função no Ministério da Saúde está ao lado, acompanhar os números, os indicadores, disponibilizar recursos a partir do momento que a gente tem a viabilidade deles, colocar metas. Acho que a gente tem aí um caminho de caminhada para que nesse período de governo Bolsonaro e aqui no estado da governadora Fátima, a gente consiga melhorar esses indicadores que fazem parte do dia a dia da população. A governadora do estado, Fátima Bezerra, falou da importância desses recursos para a gestão da saúde no Rio Grande do Norte. A vinda do ministro da Saúde aqui hoje, in loco, ver aqui o LAIS funcionando, simboliza para nós o compromisso com as políticas de Estado. Simboliza exatamente que o compromisso do Ministério da Saúde, e assim deve ser, para continuar apoiando as ações do LAIS. Você vai conhecer agora uma iniciativa de um professor da UFRN de Currais Novos. O projeto consiste em melhorar o ensino da matemática nas escolas públicas da cidade. Desde quando ensinou pela primeira vez, Márcio se encontrou como professor. Quando eu comecei a dar aula, eu descobri que a profissão que eu deveria seguir era ser professor. Com isso, os familiares, todos contra, né? Porque você vai deixar de ser engenheiro para ser professor. Só que não adianta ter uma profissão que você não é feliz. E sendo professor, é onde eu me sinto feliz. Esse amor por ensinar fez com que ele idealizasse o curso de aperfeiçoamento matemático para professores da rede pública de Currais Novos. A ideia para esse projeto tem dois motivadores. O primeiro motivador é que a minha vida inteira eu estudei em escola pública. E acho que tenho uma dívida com a sociedade, uma vez que a sociedade custeou todos os meus estudos, inclusive pós-graduação. E o segundo motivador é que a minha formação acadêmica é matemática. E eu atuo no curso de administração. E como eu fui professor do ensino básico durante muito tempo, eu achei por bem montar um projeto de extensão voltado ao ensino da matemática, especificamente para o ensino básico. O curso é dividido em 4 partes: nivelamento, confecção de materiais didáticos, educação financeira e a elaboração de avaliações. Agora a Rogéria, que está aqui comigo, ela vai explicar melhor como é que é feito esses joguinhos, né, bem lúdicos, que auxiliam muito na sala de aula, não é? Rogéria, todos esses jogos são feitos aqui no curso do professor, não é isso? Sim, todos esses jogos foram feitos aqui, oficinas, e desenvolvemos justamente essa parte lúdica para tornar interessante o ensino da matemática. Com esses jogos, nós percebemos que eles tiveram um interesse maior. E é tudo bem lúdico aqui, não é? Então desperta mais a curiosidade deles, né? Sim, com certeza. Aqui nós confeccionamos a caixa Mackinder, que podemos trabalhar com ela operações de multiplicação e divisão. Temos jogos de adição e subtração. Esse joguinho aqui é bastante interessante, de multiplicação de 1 ao 4, que eles aqui vão colocando a quantidade que eles querem, 2 vezes 4. Eles vão colocar aqui 2 vezes 4 e no cruzamento eles vão encontrar o resultado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Para a professora Joana Trajano, o curso é importante,
tanto para a capacitação dos professores, quanto para o aprendizado dos alunos. Ele consegue teorizar, ele consegue aproximar através do seu trabalho a teoria da prática. Os nossos professores têm a oportunidade de fazer e levar para a sala de aula esse olhar, de fazer. Nós sabemos que hoje, né, nos tempos atuais, nós não temos mais espaço para uma educação, trabalhar a matemática de forma tradicional, baseada em regras, baseada em fórmula. O nosso trabalho aqui é baseado no fazer, é baseado no fazer junto, em levar o aluno à criticidade. Para o professor Márcio, a educação tem o poder de transformar vidas. Tenho a agradecer única e exclusivamente à educação. Ela permitiu que um ex-gari, um ex-ajudante de coveiro, alguém que já trabalhou no esgoto, a conseguir chegar a ser professor da Universidade Federal. Chegou a hora de você ficar por dentro de todos os eventos que acontecem aqui na UFRN nos próximos dias. Você já sabe, é o Agendão PDC. Poxa, Alisson, todos os seus repórteres saindo, fazendo VT e eu aqui... presa nesse mundo, queria tanto virar gente. Nunca te pedi nada. Gente, eu me transformei. Agora eu sou gente igual a vocês. Então vamos logo dar as dicas de hoje. Dica número 1, seja você mesmo. Dica número 2, use desodorante quando for pegar o circular. E dica número 3, se liga nos eventos que vão rolar pela UFRN nos próximos dias. Disseminar a arte pela universidade. Esse é o Cultura no Centro. A atividade acontece em várias etapas e a próxima é nessa sexta-feira, dia 23. Vai ter apresentações do poeta Chico de Iaiá, do Palhaço Piruá e o Quarteto de Luiz Gomes. O evento começa às 8h30 na Escola de Ciência e Tecnologia e a partir das 10 as ações seguem no Minhocão. O Núcleo de Educação da Infância, o NEI, vai fazer 40 anos. E nessa sexta-feira vai rolar uma pelada com alunos, ex-alunos, funcionários e professores. A festa mesmo vai rolar no sábado e toda a comunidade do NEI está convidada. Para se inscrever, você procura um formulário que está no Instagram e no Facebook do NEI. Parabéns para você, data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. E os parabéns vai pro NEI! NEI! Núcleo da Educação Infantil. Arrasou! Nos dias 27 e 30 vai rolar um evento que reúne pesquisadores, professores, estudantes e profissionais. Para se inscrever, você acessa esse link que está aqui. Não, pera, aqui embaixo. Tá aparecendo aí? Não, pera. Acho que tá aqui embaixo. Você procura lá na internet um evento que vai rolar com pesquisadores, professores, estudantes. Ou se não der certo, você procura no Siga. Não, pera. Não, calma, vamos voltar? Pois é, Alisson. Essas foram as dicas de hoje. Eu vou ficando por aqui e semana que vem tem mais. Tchau! O núcleo de infância, não, vai rolar um jogo, não, e o vai fazer, o não, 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 se liga na, não, não, semana que vem tem mais, tá, eu, tá, ah, eu só tô lembrando do outro texto, use desodorante, porque, use desodorante, tu quer mudar alguma coisa? Não, não. Pera, eu vou fazer bem assim, não, ficou muito artificial. Volta. Eu não quero assanhar os cabelos. Vamos de novo? Pode? Já? Bom, eu vou ficando por aqui. Tem alguma sugestão de pauta, uma história legal? Conta pra gente por e-mail ou por WhatsApp. Vejo vocês na próxima semana com mais um Por Dentro do Campus.